Hoje eu vim aqui contar pra vocês como é que foi ir pros Estados Unidos, passar pela alfândega pela primeira vez sem falar inglês. Se você vai passar por essa situação e tá pensando como é que vai ser, fala, puxa, eu não falo inglês. Ou se você simplesmente tá pensando como é que é passar pela alfândega dos Estados Unidos, continua assistindo. Oi, gente! Pra quem não sabe, eu sou a Rafaela. Muito prazer, bem-vindo ao meu canal. Já pode se inscrever aqui, que eu vou sempre postar vídeos de coisas pelo mundo e algumas outras coisas. Vamos lá! Uma certa vez eu gravei um vídeo contando sobre essa minha viagem, primeira vez para os Estados Unidos, que eu não falava inglês, eu estava sozinha. E só que esse vídeo teve um teor, assim, mais engraçadinho, né? Era pra eu contar como é que foi a minha experiência de várias situações engraçadas que aconteceram. Eu não foquei em contar como é que era passar pela alfândega. Se você quiser assistir esse vídeo, eu vou deixar aqui pra vocês, mas eu vou contar agora como é que foi mesmo. Eu tinha 20 anos, isso foi no ano de 2012, quando eu fui pela primeira vez pros Estados Unidos. Acredita em mim quando eu digo que eu falava zero de inglês, eu não sabia nada mesmo. Sabia algumas palavras jogadas, assim, nem mesmo fazer uma frase, né? Por exemplo, menino, boy, menina, girl, ou palavras que eram iguais, tipo banana, falar banana, ou chocolate, falar chocolate. Coisas assim, hi, hello, my name is Rafaela. É sério, não tô exagerando, eu não falava nada. Tanto é que pro curso de inglês que eu fui, eu fiquei no nível básico no primeiro semestre pra aprender. Então assim, quando eu deixei minha família no aeroporto, eu estava com o sentimento que eu tava indo pro Hunger Games. Como é o nome? Jogos Vorazes, sabe aquele filme Jogos Vorazes? Tava a febre desses filmes aí, nem sei se era o primeiro ou o segundo. Eu tava sentindo que eu tava indo pro Jogos Vorazes. Eu tava sozinha, sem falar inglês, indo para os Estados Unidos. A minha maior preocupação era sim a alfândega. Porque no avião não é que eu tinha que falar muito com alguém, e tem muitos brasileiros à sua volta, né? Eu tava preocupada também com a conexão pra encontrar o portão novo, pra ter certeza que eu ia encontrar o voo sem perder, no tempo certo. Mas a maior preocupação é a alfândega. A gente fica muito tenso sim, eu entendo isso. Mas a primeira coisa que você tem que entender é que se você tem um visto pra ir pros Estados Unidos, seja de turista, se você estiver indo pra turismo, ou no meu caso eu tinha de estudante porque eu estava indo pra estudar, não tem motivo pra eles te mandarem de volta, pra te deportarem. Se você não tá carregando drogas, armas, você não tem um passado criminal, sabe? Não tem por que eles te mandarem de volta. Então, primeira coisa, calma seu coração, tá? Segunda coisa, você não é obrigada a falar inglês. Não é. Você, no meu caso, eu tava indo pra estudar inglês, eu não tenho obrigação. Quando você tá indo pra China, pra férias, você não tem obrigação de falar chinês. Você tá indo pra Rússia, não tem obrigação de falar russo, pra Itália, onde eu tô agora, não tem obrigação de falar italiano. Todo mundo pode visitar qualquer país sem falar aquela língua. Não é um requisito obrigatório para entrar num país ter que falar aquela língua. Pensa nisso. Terceiro, é importante você saber o que provavelmente ou o que seria normal o oficial da alfândega perguntar pra você. E eu tava preparada pra isso. Porque meus pais já tinham ido pros Estados Unidos, minha irmã já tinha ido pros Estados Unidos, tantos outros amigos já tinham ido pros Estados Unidos e, obviamente, ninguém ia me deixar aí assim na sorte, né? Me deram algumas dicas. Então, o que eles querem saber lá na alfândega? Por que você tá indo pros Estados Unidos? Eu tinha visto de estudante, então eu ia estudar inglês. Né? Aonde que eu vou ficar? Onde eu vou morar? Com quem que eu vou morar? Qual é o meu contato nos Estados Unidos? E também o voo de volta. Então o que eu fiz? Eu não conseguiria, eu sabia que com o meu inglês eu não ia conseguir falar: oi, tudo bem? Eu vou ficar num apartamento chamado tal, nesse endereço, eu tenho amigos que você pode contactar, esse é o número de telefone. Eu sabia que eu não ia conseguir explicar tudo isso, então eu tinha um papel aonde eu tinha todas essas informações. Eu tinha meu nome completo, eu tinha meu documento, eu tinha o nome dos meus pais,
com o telefone dos meus pais. Eu tinha um contato nos Estados Unidos que eles, se quisessem, poderiam ligar. Eu tinha o nome do complexo de apartamento onde eu ia ficar, o endereço certinho, tá? Eu tinha a minha carta da escola que disse que eu fui aceita para estudar lá. Então eu tinha todos esses documentos separadinho numa bolsinha, que a hora que eles me chamaram, eu tava na fila, a hora que eles me chamaram lá no guichê, no box, eu já tava com tudo na mão e coloquei por cima. Dei meu passaporte, óbvio, essa é a primeira coisa que eles querem é o passaporte, e deixei todos esses papéis em cima, ali, entendeu? A minha sorte, vamos dizer assim, eu gosto de dizer que foi uma bênção, é que o senhor que tava, o oficial que tava ali na alfândega, na minha vez, era um amorzinho, um amorzinho. Eu lembro que eu pensava que ele parecia o Papai Noel. Ele foi muito gentil comigo, eu cheguei e falei, hi, e daí, ele olhou pra minha cara, acho que ele viu minha cara de desespero e já entendeu que eu não falava inglês. A parte de que eu tinha uma frase na minha cabeça que eu decorei pra dizer sorry, I don't speak English, but I need help. Eu decorei essa frase, que significa desculpa, eu não falo inglês, mas eu preciso de ajuda. Essa frase foi muito útil quando, por exemplo, eu tinha que trocar de avião, encontrar um novo portão, fazer conexão. Eu parava alguém e falava sorry, I don't speak English, but I need help. E daí eu mostrava o papel do voo, qualquer coisa assim. Então, no guichê, quando eu fiz aquela cara, eu falei sorry, I don't speak English. Desculpa, eu não falo inglês. E daí ele deu uma risadinha fofinha, né? Ele fez algumas perguntas que eu não entendi tudo, mas, por exemplo, ele falou alguma coisa de house, né? Então ele queria saber onde eu ia morar. E eu peguei o papel com o endereço, né? E daí, quando ele percebeu que eu tinha aqueles papéis preparadinhos ali, ele pegou o papel da minha mão e leu. E lá tinha as informações que ele provavelmente queria saber. Se ele pensasse que tinha mais alguma coisa de errado e tal, ele ia perguntar. Como eu tinha tudo certo, tudo escrito ali, tinha o visto, tinha o meu passaporte, ele viu a passagem de volta, tava tudo certo. O que acontece, né? Ele carimba seu passaporte e você coloca as suas digitais na maquininha que eles têm lá e eles tiram uma foto de você. É isso que acontece. Passando por isso, ele te dá os documentos, boa viagem. Você passa por lá e pega suas malas e vai pro seu voo de conexão, ou se foi um voo direto, você já tá aí no seu destino final. É isso, gente. Não tenha medo de viajar. Eu já vi muita gente dizendo que deixou passar oportunidades de conhecer outros países porque não falava a língua daquele país. Gente, não faz isso! Oportunidades vão, nem sempre elas voltam. E ó, eu encorajo todos os seres humanos da face dessa terra a terem uma experiência internacional, seja nos Estados Unidos, algum país da América Latina para aprender espanhol, na Europa, aonde for, porque não é só uma experiência para você aprender a língua daquele país, você aprende a cultura, você conhece pessoas novas, você faz amigos novos, você cresce, você amadurece, você aprende a respeitar mais as pessoas, você aprende a respeitar as diferenças. Foi uma experiência sensacional. Depois daquela primeira vez, eu passei pela alfândega dos Estados Unidos várias outras vezes quando eu ia para casa de férias. E eu sempre fui muito tranquila mesmo. Nunca mais foi a mesma atenção, porque eu entendi que eu não era obrigada a falar a língua, apesar de que depois eu fui aprendendo, né? Mas que se eu não tenho nada escondido, se eu não tenho drogas, se eu não tenho armas, se eu tenho o meu visto, sei pra onde eu vou, tenho voo de volta, não tenho que temer, não tenho que temer. Não tem, não tem, não tem. Se você não entendeu, fala, pode repetir por favor? Sorry. Tenta se comunicar. Você não tem nada para esconder e você será muito bem-vindo, vai passar sem nenhum problema. Boa viagem para você. Se você ainda assim tem mais perguntas sobre como é que foi passar na alfândega ou qualquer outra pergunta que veio na sua cabeça sobre o assunto, pode perguntar para mim aqui nos comentários, eu vou ficar muito feliz de responder pra vocês, se eu souber. E também me conta as experiências de vocês, eu vou ficar muito feliz de interagir e saber mais das suas viagens, tá bom?
Se você quiser, me segue no Instagram, tô sempre postando fotinhos lá. Dessa vez eu não estou mais nos Estados Unidos, mas na Europa. Curte a página no Facebook, porque lá a gente dá muita risada junto com os videozinhos engraçadinhos que eu gosto de postar, sabe? E é isso aí, muito bem-vindo ao meu canal. Se inscreve aqui embaixo, me dá um like se você gostou desse vídeo que me ajuda demais e me deixa muito feliz, tá bom? Tá. Então um beijo no coração de vocês e tchau!